Viva o Feliz Aniversário. Vamos lá você pode fazê-lo, e Neltinha's Aniversário. Parabéns Neltinha. Feliz Aniversário Neltinha. Muitos anos de vida, Neltinha. Feliz Aniversário Neltinha. Feliz aniversario Neltinha. Espero que você comece a desfrutar de todas as suas coisas favoritas. Eu desejo que você aproveite o seu dia, Neltinha. Deseando um feliz aniversario, abonando o meu granjo. E que todos os seus sonhos sejam realizados. Breaking news. E o aniversário do Neltinha's de novo? Como assim? Parece que foi ontem? Fiquem ligados para saber tudo que aconteceu na festança. Ele será o amigo do Neltinha. Feliz aniversário, Neltinha. Feliz aniversário, Neltinha. Você pode ajudar a fazer a festa do Neltinha? Feliz aniversário, Neltinha. Feliz aniversário, Neltinha. Ok, você pode falar. Por favor, se não no seu canal. Comente e compartilhe esse vídeo. Deixe comentário. Com alguma curiosidade sobre esses. Agora, vamos começar a festa de Neltinha. Beijos.